STM Beats. Domina pelo lado esquerdo, cruzamento para a boca do gol, a chance, defendeu o Matheus. Cheio de novo daqui a pouquinho o time do Palmas. Vem cruzamento, bola para a boca do gol, subiu bem o goleiro. Pega firme lá o Matheus. Bico na bola, deixa pro Elton. Tentativa de bola lá na esquerda, vai sair o Matheus. Atento, estava o goleiro. Tabela, tenta chegar, bola na área, bateu pro gol, pega lá o Matheus, mais uma, apareceu o Elton com liberdade aqui do lado esquerdo, aí sai jogando lá o time do Palmeiras.